let it bang, bang. Fala guerreiros, tudo beleza? Meu nome é Thiago Rocha e bem-vindo ao canal Guerreiros Sobre Rodas. E antes de tudo, se você não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho e não esquece de deixar aquele like. Hoje eu vou mostrar a vocês o que eu adquiri para o canal, um capacete da Axe. Esse capacete, hein? Vamos abrir esse capacete, mano. E aí, vamos abrir, rapaz, vamos abrir. E aí, da hora? Essa aqui vai ser minha viseira camaleão. Pera. E o brabo? Vamos ver o brabo. Olha só. Agora sim, hein? Chave, hein? Vamos lá, eu vou fazer um box. Diferença, hein? E esse capacete aqui, ó, já tá meio cansado. Melhor, tá cansado. A viseira já é que tá queimada, toda arriscada. O reparo dele também tá... É, já tava tudo gasto mesmo, já tava precisando de outro capacete novo, velho. Então, foi bem adquirido, no melhor tempo, né? Esse meu capacete aqui já tem que estar com 2 anos. Foi antes do Wagner entrar lá na empresa. O Wagner vai fazer 2 anos agora em novembro. E foi o tempo que o Eduardo tava lá comigo trabalhando de motoboy. Então, tem uns 2 anos. Então eu devo ter mais ou menos uns 2 anos e... 2 anos e meio, velho, com esse capacete aqui, sambando. E agora... Ele vai ficar de escanteio, né? Pra qualquer uso meu, de eventualidade. E meu uso diário vai ser esse outro aqui agora. E ainda mais... Batendo aquela SJK aqui, hein? Cê é louco. Vamos que vamos. E agora vamos fazer nossos motovlog. Esse capacete aqui chaveou, hein? Mas eu não comprei ele, mas o que meu irmão comprou um tempo desse, um Yagle, é bem confortável. E esse daqui, hein? Deve ser confortável mais ainda, hein? Capacete novo, né? É copla bem, viu? Esse aqui é o número 58. Pegou bem, encaixou bem, deixou bem encaixado, né? A bochecha. Narigueira top da Axe. Não é tão pesado, sabe? E também, como ele tá bem acoplado junto à cabeça, né? Então. Sem balanço, só falta fechar os ruídos, né? Vamos que vamos! Vamos começar a mostrar esse capacetão, hein? Cara, perfeito, top esse capacete, lindo! Eu já tirei a viseira cristal, né? E botei a viseira que eu fiz o pedido também junto com o capacete. Shh.
Show de bola essa viseira, não tá não? Chama, pai. Capacete lindo da Axe, confortável, bem acoplado, ótimo de acabamento, ótimo forro, design top, lindo, lindo. E isso aqui já vai para me adaptar com a câmera Ação Cam e também vai estar no canal e vocês já devem estar vendo aí. Olha só como ele é totalmente lindo. Já experimentei ele e ele encaixa bem no rosto. O número 58 que eu comprei. A parte das bochechas fica bem fixada, tá? Fica ótimo. Pouca entrada de ruído, pouca mesmo. Narigueira top. E leve, é totalmente leve para quem tá querendo o uso do capacete. Ele sim é bastante leve e como ele fica bem acoplado na cabeça, bem firme, você nem sente, e principalmente quando tá batendo vento. É isso aí, galera. Essa é a apresentação do capacete e estamos mais ver agora junto com a câmera e fazer o motovlog. Vou botar a câmera nele aqui e a gente já vai ver como é que ele vai ficar. Ih, rapaz! Agora que me lembrar, hoje é dia 18, né? A Preciosa tá fazendo 2 anos junto comigo, hein? Nos envira voltas e guerreando. Ei, aviou, hein, pai? Nossa! Se liga aí na viseira! É? Uma viseira aí, camaleão. Vamos que vamos, pai. Simbora meter marcha nessas entregas. Eu disse, vamos fazer entrega? Mas não é entrega não, filho. Foi fazer coleta. A entrega vai ser lá em casa. E ó, esse bicho. Nossa, caviou, hein? Tu tá exibido, né? Pai, tem que exibir mesmo. É conquista, né? Nós trabalha. Então, vamos que vamos. Chegamos agora aqui, fazer a entreguinha do velho, né? Peguei o óculos dele. Vou entregar, vamos ter marcha pra casa. Minha filha tá esperando. Ei, chaveou, hein, pai? Chaveou. E aí, pai, pensa? Aí, se quiser seguir Jerônimo aqui, o cara é pedalada. Ontem ele foi Parapiraca, ainda ontem saiu 4 horas da manhã e chegou 9 horas, pai, da noite? Sim. Chegou 9 horas da noite em casa. Saiu daqui de Maceió, Parapiraca. Olha, saiu daqui de Maceió, passou na São Miguel dos Campos. Campo Alegre. Aí voltou pro Maribondo. É caminhada, é rojão pra quem anda de bike, hein? E agora sim, a gente vai iniciar o nosso motovlog. Se você gostou, deixa aquele like e não esquece de se inscrever e ativar o sininho.